As novidades do mundo dos famosos, dicas culturais e os bastidores do cinema, o dia a dia das celebridades, aqui no Giro 925. Depois de 33 anos de sua estreia do filme Dirty Dancing, Ritmo Quente, um dos clássicos mais famosos de todos os tempos, ganhará uma sequência inédita com a atriz original do primeiro longa, Jennifer Grey, que voltará a interpretar a personagem Baby Houseman. O CEO da Lionsgate, produtora do filme anterior, confirmou que a continuação será feita como os fãs estavam esperando, um filme romântico como o primeiro, que se tornou o título mais vendido na história da empresa. Giro 925.